Olá, boa noite. Sejam todos bem-vindos a essa grande live, né? Quarta-feira, dia de circuito de filmes, para a gente aprender cada vez mais e aplicar esses aprendizados, que é o mais importante. Olá, Simone. Tudo bom? Tudo ótimo. Tudo bom? Seja bem-vinda, viu? Gratidão novamente por ter aceito o convite. Né, a sua presença, né, a sua contribuição, né, dando o seu olhar da psicologia, né, nos filmes, com certeza enriquece, né, esse debate, esses aprendizados, e com certeza cada um, né, que tá na live vai se beneficiar com esse seu conhecimento e realmente seja bem-vinda. E Obrigada. as pessoas, Elane vai estar tá chegando. É, assim, saudar cada um de vocês. Realmente, hoje esse filme, né, o Sim Senhor, ele traz algo muito muito importante no sentido da abertura, né, a importância de dizer sim. E eu acredito que a Simone, ela vai trazer um pouco um outro aspecto aí da questão do sim e do não, que eu acho bem interessante também. É, vou passar a fala para você, Simone, para você se apresentar da forma que você achar melhor. E, né, depois eu retomo, falo alguma coisa, passo novamente para você. Seja bem-vinda, viu? Obrigado, boa noite. É bom estar aqui novamente com você, o Whindersson, com as pessoas que sempre nos acompanham aqui, né, nas nossas lives de quarta-feira, fazendo nessa uma análise, né, dos filmes que a gente gosta de assistir e que tem tudo a ver com o nosso dia a dia. E esse com esse filme não é diferente, né? A gente faz a escolha muito pensada também, né? Então, Sim, Senhor, é um filme que nos faz refletir sobre vários pontos, né? Várias questões que eu acredito que você vai trazer também, com certeza. E como você falou, eu vou tentar trazer também esse lado, né, um pouco crítico da questão de se dizer sim para tudo ou se dizer não, né? Porque não é só o sim, é o não também, que é no caso, né, o que logo no início ali. Então, a importância de a gente pensar nessas questões. Então, você que está aí, fique com a gente, chame seus amigos. Sabe aquela pessoa que tem dificuldade, que diz sim para tudo ou que diz não para tudo? Chame ele para assistir a live com para vocês verem que vai ser bacana o que a gente vai discutir aqui hoje. Eu sou Simone, sou psicóloga clínica, faço treinamento, psicologia organizacional. Então, assim, meu Instagram tá aí, eu acredito, aparece, mas se não está, é @simonesalespsi. Então podem me seguir lá e conhecer um pouco mais do meu trabalho, tá? E aí vamos ficar junto aqui até o final dessa live discutindo sobre esse filme que é muito interessante. Ok, e para quem não me conhece, né, eu sou Whindersson Moraes, sou psicólogo clínico, atualmente fazendo mais um trabalho mais online, né, questão clínica, faço também treinamento de empresas e sou coach integral sistêmico e analista de perfil comportamental e amante, né, do marketing digital e empreendedor digital, né, para que a gente possa também agregar conhecimento, né? Isso também faz com que a gente possa levar cada vez mais conhecimento também. Cada vez mais. O que precisar, né, a gente tem que compartilhar. Eu sempre digo que existe duas vertentes. É o crescer e contribuir. Foi baseado nisso que eu criei esse canal, esse momento aqui, por exemplo, de circuito de filmes. Desse primeiro projeto surgiram outros e estão a durante a semana, esses outros projetos também. O circuito de filme é o quê? Cada semana, né, qual o objetivo? Cada semana ser passado um filme e a partir desse filme ter tirar esses aprendizados desse filme e você poder, de fato, criar ações para você colocar em prática esses aprendizados, né? No mínimo três aprendizados. E aí, a partir disso, nesse dia de quarta-feira, a gente está trocando, né, essas experiências e que é uma experiência de um, de outro. Você que está assistindo a live, você se sinta à vontade para escrever seus aprendizados sobre o filme. Se você já assistiu o filme em outra oportunidade, melhor ainda que você pode tá compartilhando já novamente e juntando o que a gente vai falar nessa noite também. Dando um olhar mais, né, da área da psicologia, um pouco de coach também,
E é interessante, né, a gente poder fazer essa troca. É, nessa noite, né, como eu falei, o filme é o Sim Senhor. Jim Carrey interpreta Cal, onde é um filme de 2008. Antônio, seja bem-vindo. 2008, aonde, a princípio, esse personagem, ele tem uma vida após a separação, o divórcio de um relacionamento amoroso, ele acaba se fechando, né, frustrado, decepcionado, e acaba vivendo de uma forma, vamos dizer assim, muito normal, e dizendo não para uma série de oportunidades, que seria oportunidades, né, sair com os amigos, a parte do trabalho, ele vê possibilidades, né, existe possibilidade de ser promovido, mas na hora H, né, onde mostra o filme, o chefe desiste, não promove ele. Então, uma série de situações que ele começa a vivenciar, né, ele nem atende os amigos, né, a chamada de liga, quando atende, ele inventa mil desculpas, né, e simplesmente estando em casa, né, até que ponto a gente pode se questionar, já a princípio nessa live, até que ponto ele estava vivendo ali, né, e a gente vai discorrer sobre isso em alguns pontos, e o quanto, né, essa coisa do sim, né, em um dado momento, pode ser importante na nossa vida. E dentro disso, né, ele está vivendo essa vida, e em um dado momento ele encontra uma pessoa que faz um convite para ele, né? Essa pessoa pergunta, você ainda está nesse... Porque ele é bancário, né? Ele é gerente de banco. Um colega, né, próximo ali, encontra ele e fala... Pergunta se ele está no mesmo trabalho, né, faz tempo. Então, pelo tempo que ele já está nesse trabalho, já era para ele estar num cargo muito acima. E quando pergunta, ele responde que não. Né, ainda, e ainda, além de não estar num cargo acima, ainda foi negado, né, não negou essa possibilidade. Então, várias oportunidades, ele realmente está vivendo, vamos dizer assim, o melhor momento de estar se fechando, né, para o mundo. Daí a gente vai discorrer um pouco sobre isso. Eu vou passar a fala para a Simone para ela fazer a introdução, né, inicial sobre o filme, e a gente vai trocando as experiências hoje aqui. Exato, é isso aí mesmo, né, que você fala, né? Então, vamos lá. Vamos para o personagem principal, que é do Jim Carrey, que é um excelente ator. E quem é o Cal, né? O Cal, lá no início do filme, a gente começa a assistir, a gente vê quem é o Cal. O Cal é um homem de uns 40 anos, é uma pessoa visivelmente deprimida, né? Acima de tudo, por ter recentemente passado por uma situação que só fez colocá-lo mais para baixo, que foi a traição da esposa. Então, ele, a partir desse fato, ele resolve de fato começar a se isolar completamente, né, do meio social, da vida social. E o Cal ali é muito consciente, né, a depressão que ele está passando, o processo de depressão, e como esse processo de depressão acaba se alastrando por todas as outras áreas da vida do Cal, né? Então, às vezes, por exemplo, a gente pensa assim, nossa, por que eu não vou bem no trabalho? Mas se você não está bem consigo mesmo, se você não está aberto, às vezes as oportunidades surgem e você não vai ver. É o que acontece, por exemplo, com o Cal, né, em um dos momentos. A oportunidade surge e ele não é convidado justamente porque ele visivelmente não está bem. Ele é uma pessoa visivelmente carrancuda, aquela pessoa que está o tempo todo com a expressão do rosto, né, fechada, carregado, triste, irritado, impaciente, né, com o trabalho. Isso, inclusive, se reflete logo no início do filme, como ele trata os clientes dele. Então, ele trabalha num banco e, via de regra, ele é especialista em negar, em dizer não. Então, a pessoa vem com a grande ideia, né, ah, eu tenho um negócio para abrir, vai dar não. Não, não, não. Então, ele não para todo mundo. E aí, o que é que a gente começa a ver? Em um dado momento, na vida de Cal, ele passou por alguns nãos,
né? Então, quando a esposa dele traiu ele, foi um não para ele. Mas desse não que ele recebeu, que para ele foi muito forte, ele passou a dar esse não para a vida como um todo, né? E o Cal, ele é uma pessoa extremamente solitária, ele é recluso, ele os amigos convida para ele sair, ele não vai, né? E ele fica ali em casa assistindo filmes de quê? De quê? De quê? Filmes que mostram sofrimento, né? Tortura, assassinato, toda a amargura que ele tem, que de alguma forma aqueles filmes ali traz externa para ele. Vontade, talvez, desejo de vingança pelo que aconteceu com ele no relacionamento. E várias questões que ele fica ali de uma forma muito proposital. Ele diz não. E diz não, não só para a vida, para as pessoas ao redor dele. Ele diz um grande não para ele o tempo todo, né? Porque ao ele dizer não para os outros, ele está dizendo não para si também, de alguma forma, né? Então, o Cal é a pessoa do não. Imagina que você vai pedir um empréstimo no banco, não quer encontrar com o Cal naquela fase, porque você não vai conseguir. Não é a pessoa legal para isso. Assim, é interessante você falar dessa questão do não, que assim como o Cal, muito de nós está até condicionado a dizer não, como ele estava condicionado. E esse condicionamento é bem interessante, uma cena, né, com um colega de trabalho, que ele convida esse colega de trabalho, convida ele para, é o chefe, convida ele para uma festa. Aí ele já fala assim, não, não posso. Aí ele fala assim, eu nem falei a data ainda. Aí ele fala assim, qual é a data? Aí ele fala, ah, essa eu não posso, não. Então Essa é ótima. Essa eu não reafirmo posso. não. Então, assim, antes mesmo de perguntar, de falar, ele já está dizendo não. Então, olha o nível, né, de condicionamento, né? E interessante que não é só o Cal. A gente, talvez em algum momento, ou alguém que você conhece, está nesse condicionamento de não posso, não sou capaz, não vou conseguir, esse não, né, de outras formas, não vem tão explicitamente assim. Né, como a questão do Cal, mas de outras formas, esse algo negativo está circulando na mente dessa pessoa. Então é muito complexo, vamos dizer assim, essa pessoa de fato ver algumas coisas acontecerem na vida, porque esse não, de fato, como o próprio filme mostra, ele fica estagnado, fica parado. O não, nesse momento, nesse sentido, né, que a Simone vai trazer outra visão do não também. Mas nesse sentido desse não, realmente para tudo na sua vida, né? Então, é isso. É interessante você trazer isso, né? Que o não, às vezes, ele não se apresenta dessa forma tão concreta, né? A pessoa dizendo não. Mas existem outras formas de dizer não. Aí me lembrou, inclusive, de uma paciente minha em terapia que chegou para mim e falou assim: Ah, uns colegas me chamaram para sair sábado. E eu não quero ir, não queria ir, mas eu disse sim, mas eu tô torcendo para acontecer alguma coisa para não ir. Eu tô torcendo para a pessoa chegar para mim e dizer assim: Ah, aconteceu isso, não vamos mais não. Né? Então, assim, existe várias formas de se dizer não para a vida, né? Então, a pessoa aceitou o convite porque já dizia não demais. Então, para não ser questionado pelo não concreto, disse não, eu vou. Mas ficou torcendo, tomara que dê alguma coisa errada. Para que então, não, eu não possa ir. E é Né? assim, Não o preciso. interessante também, quando você está nesse, eu vou chamar de circuito de não. Você se sente, você começa, algumas coisas negativas começa a acontecer também, né? Porque você está tão nessa energia, vamos dizer assim, do não, que algumas coisas realmente começam a acontecer e você não para de fato, né? De que as coisas aconteçam, enfim, coisas negativas. Você fica num circuito negativo na sua vida, né? Talvez até, como você falou, né, ele assistia filmes, né, de coisas negativas, de cunho, né, porque ele tá ali numa posição de vítima, né, a situação, minha vida não tá legal, não tá dando certo, e enfim,
Essa é a posição, né? E é um circuito negativo aí. Sim. E aí, né, é o que acontece e que geralmente, né, acontece muitas vezes na nossa vida e a gente não aproveita. Ele encontra com esse amigo, né, que tá muito feliz, por sinal, com a vibe lá em cima, né? E, antes disso, tem uma cena que é muito interessante, que é que ele tá no sofá assistindo esses filmes bizarros que ele tá acostumado a assistir, e ele sonha, ele adormece, e ele sonha que ele morre, né? Fica lá semanas no apartamento, sem ninguém saber que ele morreu, e ele consegue visualizar a figura dele. E essa metáfora é muito forte para ele, porque ele de fato está vivendo como se tivesse morto, vegetando, né? Aquela pessoa que se arrasta pelos lugares, aquela pessoa que vegeta, que só faz o básico, né? Então, eu como, eu durmo, eu faço necessidades fisiológicas, eu trabalho porque tenho que pagar as contas, mas eu me arrasto por aí. E ele estava vivendo como se estivesse morto, né? Ou melhor, ele estava sobrevivendo, não estava nem vivendo, estava sobrevivendo a situação. E aí ele encontra esse amigo dele, né, que tá com a vibe lá em cima e que faz o grande convite para ele, né? E depois de muito tempo, mesmo ele querendo negar, mesmo ele tentando de todas as formas, o amigo convence ele a ir a esse evento, né, que é o evento lá que tem aquela pessoa que eu não sei se era um coach. É um coach, aquela figura? Ele pode ser um coach, pode ser uma pessoa de hipnose, né? Porque tinha um pouco nessa vertente, porque, né, para ele conseguir poder comandar, né, toda aquela quantidade de gente naquele ritmo ali, talvez uma hipnose, um coach ali, ele tivesse um conhecimento aí, com certeza. Um terapeuta, talvez, né? Sim. E aí ele consegue, né, levar o Cal até lá. E ele vai e ele assiste. E depois de muito tempo ele começa a se motivar com aquilo. Ele consegue se motivar com aquela palestra. Porque ele é desafiado. Né? O Cal estava numa posição de conforto. Ele é desafiado. E aí ele começa a tentar cumprir esse desafio, que é dizer sim para tudo. E como é a vida, a gente dizendo sim para tudo? É interessante, né? No filme mostra isso, né? Essa parte da importância. Eu digo que é a importância de quebrar um padrão, né? No caso, ele estava no padrão do não, e aí surge esse desafio do dizer sim. E a partir desse dizer sim, ele vai quebrar esse padrão e vivenciar outras experiências. Que aí entra um outro ponto, que é você estar aberto para o novo, né? E vem a parte do sair da zona de conforto. Quando você está nessa posição, você está... Não, aqui está bom, está confortável, não preciso me expor, não preciso... na verdade, no caso dele, eu não preciso me arriscar a sofrer decepção, a frustração, se eu não me lanço, não estou interagindo com meus amigos, se eu não estou interagindo numa busca amorosa, eu estou evitando, né, essa frustração, essa decepção. Então, eu digo que é uma quebra de padrão, né, vamos dizer assim, que ele foi de um extremo a outro. E essa coisa do extremo ao outro, ele é importante, e aí no final do filme, ele vai entender que existe um ponto aí de equilíbrio, né? E eu costumo dizer essa coisa, em algum momento, para algumas pessoas, é importante viver esse extremo, até para saber o que é esse extremo, para poder equilibrar esses pontos. Então, é importante você quebrar um padrão. E no caso dele, ele quebrou um padrão baseado em um compromisso, né, que ele firmou ali na palestra, junto com o profissional da palestra ali, que foi um ponto importante, né? E aí ele vai lá na frente, ele vai acertar os ponteiros, né, nesse ponto desse desafio e nesse compromisso. Sim. E aí é o desafio, né? O que é que pode vir a acontecer quando a gente diz sim para tudo?
Né? Muita gente me fala assim, Simone, eu tenho dificuldade de dizer não. Né? Eu só sei dizer sim. Porque o que está envolvido quando você só diz sim? Dizer sim para algumas coisas na vida é extremamente importante e relevante, né? Mas é também é importante saber usar o não. Como você falou bem, os extremos é que é complicado, é sempre perigoso. Então, dizer sempre não, como o Cláudio estava dizendo, para a vida, para as pessoas, fazia com que ele se tornasse uma pessoa fragilizada, uma pessoa isolada, uma pessoa solitária e uma pessoa que não vivia a vida, né? Mas a partir do momento que ele disse sim, ele começou também a aprender algumas coisas, que é, o desafio era dizer sim para tudo. E ele se meteu em algumas enrascadas por dizer sim para tudo, né? Desde o contato com aquela mulher online, né? As pessoas que ele foi conhecer. E as coisas boas que podem vindo dizer sim, né? Ele começou a aprender um novo idioma, ele viajou para um país diferente. E ele conhece a moça, né? Que ele sempre passava em frente àquela boate, né? Uma casa de shows. E ele sempre dizia não. A entrar e conhecer o show e conhecer o trabalho da artista. E ele sempre dizia não. E depois que ele foi no evento e que ele se comprometeu em dizer sim, ele parou e disse sim, que ele ia conhecer o show, né? E a partir dali ele começou a escrever um novo capítulo na vida dele, né? Porque ela era uma pessoa que naquele momento da vida dele, ela tinha toda a energia para puxar ele que ele não tinha naquele momento, que ele precisava. Inclusive para mostrar para ele o outro lado da vida, né? Que o fato dele ter sofrido uma decepção amorosa, de ele não estar onde ele gostaria de estar, que a vida não acabava por aquilo, existia outras possibilidades, outras coisas que poderiam ser feitas. E foi através desse desafio radical de dizer sim para tudo, sim, senhor, que ele passou a ter novas experiências, passou a conhecer novas pessoas, passou a sair mais. Começou a viver, mesmo que de forma extrema. E como você bem disse, em alguns momentos isso é necessário. A pessoa precisa ser desafiada de uma forma extrema, para que depois ela então encontre aí o equilíbrio, né? Entre o dizer sim e o dizer não, né? Então, assim, as pessoas falam muito. Então, como é que eu faço para dizer sim? Como é que eu faço para dizer não? E a questão sempre deve estar pautada em cima de uma questão do bem-estar. Né? Dizer sim agora vai trazer um bem-estar para mim, para o ambiente que eu estou, para as pessoas, por qual motivo? Ou dizer não também vai me trazer um bem-estar, em qual motivo, em qual situação? Porque a gente não pode dizer sim para tudo, essa é a verdade. E a gente também não pode dizer não para tudo. Porque aí a gente compromete muito a nossa vida em algum dos extremos, né? Então acho que o filme traz isso de uma forma bem forte. Aí eu vejo a questão, né, voltando à questão do hábito, né, o quanto um hábito, né, o cultivar um hábito, né, nesse caso, é o cultivar o hábito do sim, do não, cultivar o hábito de estar aberto a novas coisas que você pode fazer, né, coisas novas que você pode aprender, no caso dele, aprender o coreano, aprendeu a tocar violão, inclusive ele até com essa habilidade, ele conseguiu salvar uma pessoa que, né, queria, né, se matar. Então, foi bem engraçado isso, né? Engraçado não pela situação do suicídio, mas engraçado como ele fez esse movimento, né? Talvez em outra situação ele não ia se lançar, né, subir no prédio para fazer esse movimento. Tanto é que ele chega lá e não sabe muito bem o que ele deve fazer, o que falar. E aí ele pensa no que ele aprendeu e traz algo, né, para poder trazer esse indivíduo que está prestes a se matar, salvá-lo, né, de algum jeito. E é uma coisa que envolve as pessoas, né, as pessoas estão lá embaixo assistindo toda a cena na expectativa, será que ele vai conseguir fazer isso? E o Cal, né, de antes, né, isso já ele já está no processo do sim, né, nesse momento aí. Esse Cal de antes não ia fazer isso de jeito nenhum. E o quanto envolveu e quantas pessoas acharam bacana dessa atitude dele. Inclusive até saiu na televisão. E
Então, existia, né? Aí, isso, a ex-mulher dele acompanhando toda essa transformação. E o quanto isso, essa mudança, chamou, né? Começou a chamar a atenção, e, apesar de ela estar com outra, com outro cara já namorando, enfim. Então, essa mudança, no caso dele, de Cal, foi muito importante. Em novas conquistas, ele foi promovido, ganhou, aumentou o salário, aprendeu essas novas coisas. Então, assim, ele foi para a vertente do imprevisível, né? Tanto é que na conversa com a atual, né? A pessoa que ele estava ali iniciando um relacionamento ali, ele falando assim que ele ser imprevisível, né? Eu gosto, ele fala assim, eu gosto do imprevisível. Só que era algo novo para ele também dentro do histórico dele. Isso tinha mais a ver com a atual, né? Mulher que ele tava ali se relacionando naquele momento. Então, assim, isso foi tudo, foi importante, né? A questão do hábito, o hábito de falar sim, falar não, aprender novas coisas, novas habilidades, né? Ter aumento, a questão do carisma, ele acabou aumentando esse carisma, né, em relação às outras pessoas, e principalmente com a esposa do melhor amigo dele, né, que a princípio ele, nessa fase de não, foi até uma frase que o melhor amigo falou assim, pô, nessa fase que ele não saía, não fazia nada, ele falou assim, eu procuro motivos, né, para que minha futura esposa goste de você, mas não acho, não dá, não tem como. E aí depois ele dá essa reviravolta e essa esposa dele, né, depois que do amigo, veio com admiração já o Cal, né? Então, como é importante a gente quebrar padrão, né, ter toda essa reviravolta, pensando, como você falou, nesse bem-estar. Né? A pergunta é, eu estou bem com essa decisão, com esse dizer sim, com esse dizer não? Esse é o ponto, né? Saber o quanto você está se sentindo bem e está feliz com aquilo. Né? E vai ter momentos que você vai precisar sair um pouco da zona de conforto. Isso, esse filme também traz esse aprendizado também. Tá? E o que é interessante, como que às vezes a mudança que a gente tanto quer está na gente, né? Porque como você falou aí, a relação que ele tinha com a esposa do amigo que era ruim, a relação de trabalho que ele tinha que era ruim, que ele não conseguia ser promovido, que ele não conseguia interagir, a relação com o relacionamento amoroso que ele não conseguia, e como que isso tudo era muito fortemente influenciado pela pessoa que ele era, pelo comportamento que ele desenvolvia. E a partir do momento que o Cal mudou, que ele conseguiu desenvolver um comportamento, né, uma postura diferenciada perante a vida, como que a resposta chega em todos os sentidos? Uhum. Né? E aí, outra questão, outra coisa que nos faz refletir é sobre o quanto que nós estamos preparados para as mudanças. A vida não é uma coisa estática. Então, a vida não vai ser eternamente assim, uma linha, sem nenhuma subida, nenhuma descida. Isso não é a vida, né? Então, algumas mudanças acontecem e a gente precisa se preparar para lidar com essas mudanças. E quais são essas mudanças? Às vezes, relacionamentos acabam, né? Familiares ou amigos, às vezes, morrem, né? Acaba mexendo com a gente. Empregos que a gente perde ou que a gente não tem aquela promoção que a gente espera, mas isso deve fazer com que a gente se recolha, se isole e não queira mais contato com o mundo. Isso só vai asseverar tudo isso. Porque a forma como a gente age no ambiente vai fazer com que o ambiente também dê respostas para a gente. E o filme ele traz isso de uma forma muito clara. Né? O Cal antes de dizer o sim e o Cal depois que passou a dizer o sim. Então, é como se fosse uma resposta, né? Uma via de mão dupla. Então, a partir do momento que ele disse sim, a vida começou a dizer sim para ele também. Sim. Verdade. Em vários sentidos. Essa parte do... Né, tem uma frase que é bem... eu vou trazer um pouco do coach, né?
fala assim, tem poder quem age, né? Age o quê? Age sobre esse meio de uma forma que você influencia, é influenciado ali, né? Então, a partir do momento que você tem esse poder, né? Tem poder quem age e você age, você passa a viver, nesse filme mostra o quanto você começa a vivenciar. E a partir disso, tem uma frase, né? Aí a gente pode pensar, se a gente não age, o tempo está passando, a vida está passando e eu não estou vivenciando. E aí tem uma frase que fala assim, que também tem uma parte junto a isso, que tem um momento no filme que ele está, né, mais recuado, já tinha 3 anos que ele já estava separado da esposa, e em um dado momento ele sai a pulso ali pelos amigos, e nessa saída ele vai dar de cara com a ex-mulher, né, se beijando com o atual namorado e tal, e ele, nesse momento, ele já quer vazar, quer ir embora. E aí o quê? Quanto esse passado pode influenciar também essa coisa do momento atual, né? Já tinham se passado 3 anos e ele ainda estava naquele processo. Então, junto a isso, né, pegando a questão do poder da ação, junto a essa questão do passado, a frase é o seguinte: o passado é uma história, né? O futuro é um mistério e o presente é uma dádiva. Então, esse presente, a gente precisa vivenciá-lo da melhor forma possível, né? E como é que a gente vivencia isso? Com o poder da ação e agindo, de fato, na nossa vida como o protagonista, né? O Carl estava ali como um espectador ali, parado, inerte, como você mesmo falou. Apesar de, com vida física, biológica, mas estava morto eternamente. Então, é preciso que a gente, né, tome esse presente, né, que é uma dádiva, o presente, o aqui e agora, como uma dádiva, e possa agir de acordo, né, se posicionar e agir de acordo com esse presente que a gente recebe. Sim, ter o controle, né? Isso é o controle da nossa vida, de fato, né? É agir, fazer o que tem que ser feito em alguns momentos. Então, as coisas acontecem, mas a gente tem que tentar lidar com essas coisas, né? Viver a vida é isso, é lidar com esses desafios e, como o próprio filme traz também, viver a vida é conhecer coisas novas, é vivenciar novas experiências, porque o Carl ali no filme mostra, né, quando ele lá começou, ele viveu uma rotina monótona, ele não fazia nada de diferente, né? E isso, inclusive, quando você está casado, não é só eu estou solteiro, não estou casado, mas eu tenho uma rotina, mas de vez em quando eu tenho que inovar, eu tenho que fazer algo diferente, tenho que conhecer coisas novas, eu tenho que experienciar, porque senão a vida fica chata demais, fica monótona demais. E isso acaba, às vezes, afastando as pessoas, fazendo com que aquela convivência não seja mais tão interessante, até porque não tem mais nada para trocar. Né? Então é importante essas novas experiências, conhecer novas coisas e aceitar os desafios da vida no que tange às mudanças. A vida é mudança. Mudar é preciso. Faz parte. Nós somos seres constituídos para mudar. Isso eu falo biologicamente, né? O relógio passa e a gente vai mudando, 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 mudando. Por que que a gente acha que a gente é constituído para mudar e que o resto é constituído para ficar igual, da mesma forma? Sim, né? E a gente vai se adaptando ao decorrer da vida de acordo com nossas mudanças biológicas, inclusive. Então, quando a gente é criança, é de uma forma. Quando a gente vira adulto, a alimentação, a forma, a atividade, tudo isso a gente vai modificando pelas mudanças biológicas que a gente tem. Por que que a gente acha que as outras coisas também não tem que mudar? Que a gente também não tem que ter novos conhecimentos, que a gente não tem que ter novas rotinas, que a gente não tem que contribuir de outras formas, né? E o filme traz muito isso, traz essa questão, esse desafio de encarar as mudanças não de uma forma tão negativa, mas às vezes como uma oportunidade de aprender, de se conhecer mais, né? E conhecer outras pessoas e outros ambientes. E de repente ter outras visões que você não tinha antes, né? Então o filme traz essa lição pra gente, que eu acho que é extremamente importante. Aprender a lidar com as mudanças e entender. A vida não é uma linha reta. Vai ter altos e baixos. Né? O que não pode é que quando tiver no baixo, a gente se entregue. Sim.
né? Tem que criar o hábito de viver e não de sobreviver. Quando você vive, você vai encarar os altos e baixos vivendo. E era o que o Cal não estava fazendo. E ele começa a fazer, né? Então, acho que o filme traz muito essa questão. E como você falou, a gente vai chegar lá no final do filme e vai entender qual é a grande mensagem. Equilíbrio. Vai ter momentos que você vai ter que dizer sim, que você vai ser bom, vai ser positivo, vai ser legal. E vai ter momentos que você vai ter que estar fazer o uso do não, né? A gente só tem que ter cuidado para não estar fazendo o uso do não desnecessário. E até antecipar ou não, né? Antes mesmo que a pessoa perguntar, ou até a vida como um todo. Assim, tem aí. Algumas pessoas que durante a vida falam assim, se repare, tem algumas pessoas quando você pergunta alguma coisa para ela, qualquer coisa, ela fala assim, não, porque isso e isso eu vou. No final ela diz assim, mas o hábito de dizer o não tá tão forte que ela começa com não. Então qualquer coisa que você pergunte para ela, que você fala assim, não, pera aí. Mas ela não muda. E o quanto que isso mexe com a gente? Na nossa rotina, na nossa vida. Essa questão de você estar sempre com um não na ponta da língua. Né? Como já tivesse ali, ó. Não. Primeiro eu digo não, depois eu vejo se é possível um sim. É interessante também eu trazer, né, nessa linha de pensamento, o conhecimento do coach. Tudo que a gente faz, a gente trabalha com reprogramação de crenças. Né? Crenças são o quê? São verdades absolutas que a gente vai construindo sobre a nossa, de acordo com a nossa vida, com a nossa vivência. Então, são verdades que a gente constrói. A sua verdade, né, a minha verdade, a sua verdade, a verdade de cada um. E aí, a partir disso, né, quando a gente se fala em metas. A gente tem o quê? Quais os critérios? Que seja específico, que seja positiva. E quando se fala nessa parte positiva, qual é a nossa tendência? A gente falar o que a gente não quer. É muito mais fácil a gente falar do que a gente não quer do que a gente quer de fato, né? O objetivo que eu quero. Aí, geralmente, a pessoa, uma mulher pode dizer assim: ah, eu quero um marido que não beba. Que seja um bom provedor, né? Que não seja, um exemplo aqui, tá, gente? Não fumante, mas não, né? Isso dito de uma forma positiva seria o quê? Né? Eu quero, eu vou encontrar um marido saudável, né? Que tenha bons hábitos, é um bom homem, o que é de fato. Então, um aprendizado é tudo aquilo que você quiser na sua vida, coloque no positivo, né? Isso em frase, escrito, falado, sempre o que você quer, o que você deseja e o que tem como objetivo e meta, o positivo daquilo. E não essa coisa do, ah, eu não quero isso, eu não quero, eu não quero, vamos dizer, um carro, eu não quero um carro vermelho, eu não quero um carro azul, né? Eu não quero um carro cinza. Mas o que de fato você quer, você não fala. Né? Então, esse é Eu o quero um ponto que carro muda esse dourado. filme. Então, esse filme traz isso também, essa coisa do o positivo, né? Nessa direção também a gente pode pensar isso também. Porque as pessoas estão que tão bombardeadas de notícias ruins. Né, de uma série de acontecimentos ruins, existe esse hábito, né, negativo. Então, aí o quê? É a nossa responsabilidade, a gente estar atento e poder driblar isso da melhor forma possível, né, blindar a mente e poder tirar o melhor da nossa mente. E sendo positivo, é um dos caminhos para isso. Sim, e o pensamento positivo, além disso, atrai coisas positivas, né? Então, as pessoas muito negativas, que pensam muito negativas, costumam atrair também coisas negativas para si. Isso é fato. Você pode perguntar a qualquer pessoa, a pessoa que pensa negativo, pessoas que reproduz muito falas negativas, né? Aquelas coisas acabam se concretizando. Da mesma forma que a gente, quando reproduz muito coisas positivas e frases positivas para a nossa vida, muitas coisas acabam se concretizando porque a gente dirige nossas energias para alcançar essas coisas positivas
e não gastamos nossas energias para evitar coisas negativas, como você terminou de falar aí. Então, é importante ter uma visão positiva até certo ponto da vida, né? Porque senão você vive focado a descer, ladeira abaixo. Então, tipo assim, ah, se é negativo, eu vou descer, não tem nem mais jeito, eu nem vou pensar no positivo. Eu já espero, tem gente que fala assim, tem gente que chega na sessão e fala assim, eu já espero o pior. A melhor forma de você lidar na vida é você esperar o pior de todo mundo. Porque assim você não se frustra, assim você não tem decepção. Né? Eu digo, será? Isso funcionou para você até agora? Né? Esperar o pior das pessoas? Ou da vida? Ah, não. Eu digo, então, vamos pensar, né? É assim, só enfatizando, né? O pensamento positivo, ele é bacana junto com a ação positiva, né? Porque às vezes a gente pensa, não, né? Tem gente que pensa, não, vou pensar positivo aqui e tal. Mas sem não junto com a ação, né? Ele não acontece nada na sua vida, né? Pensamento por pensamento só, ele não muda uma contingência, não muda, né, o que está acontecendo na sua vida. É preciso essas duas coisas estar alinhadas. Né? Eu aprendi muito isso no coach, essas duas vertentes, né? O aprendizado e colocar em prática. Né? O quanto eu aprendo e coloco em prática, eu mudo. Né? Se eu mudo, qual é a prova que alguém aprendeu algo? Se ela mudou. E se ela mudou, é porque ela aprendeu. Se uma pessoa continua respondendo de uma forma, comportamento tal, é porque ela ainda não aprendeu. Então, é uma forma, né, de enxergar, é um conhecimento que tem me ajudado, e nessa vertente do positivo, né, junto com essa ação, é importante, né, tá trazendo para vocês também. Não só o pensamento, mas pensamento junto com a ação, né, positiva. Tá alinhado, né? É. E a gente pode pensar, nesse filme também, ele traz um outro aprendizado. Teve alguns momentos da cena do filme que ele traz, né, tanto o Cal junto com essa nova mulher dele, com a questão do doar. Né? Tem uma parte que no final é engraçada, mas ele tem um cunho em termos de positivo, o quanto é benéfico a gente doar, né? Coisas que a gente não use mais, coisas que tal, coisas, enfim, né, que você tem ou de outras pessoas, você pode abrir uma campanha, né? Buscar pessoas que têm coisas que não use mais e poder doar para quem precise. Então, nesse filme, tem umas passagens em relação a isso. Não é uma ênfase, mas já que o filme ele propõe o sim, né? O sim no sentido de você, quando você doa, você está o quê? Doando melhor para as pessoas e aquilo, o universo, né? Dependendo da crença de cada um, aquilo volta de alguma forma para você. Então, esse doar também é uma forma de sim. Que você dá, né? Você faz para o outro. Você não está verbalizando sim, mas você está em ação, você está dizendo sim para as pessoas. Então, é uma forma de dizer sim. Né? É a questão de sopa, né? É fazer um trabalho de sopa com as pessoas de ruas. Então, é uma forma de dizer sim também para essas pessoas. Uma forma de se doar, né, de alguma forma, porque existem várias formas de você se doar para alguém, contribuir, ajudar, né, não apenas financeiramente ou com uma ação social, né, mas várias outras formas que existem de dizer sim, né, de estar também doando algo para esse ambiente. Inclusive, a ideia do sim que o filme traz com o Cole é quando ele começa a dizer sim para o mundo, a vida começa a dizer sim para ele também, de certa forma. Uhum. Porque quando ele estava na fase do não, ele dizia não, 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 não para o mundo, e o mundo também devolvia o não para ele como um reflexo, de certa forma, da postura e do que ele
emitia para o mundo voltava para ele como eco dessa forma. Então, não, o eco não volta para si. Quando você diz sim, né, com uma maior frequência, a tendência é que a vida também te diga mais sim do que não, né? Inclusive com essa questão da doação, de não se apegar a algumas coisas e, enfim, essas questões que também fazem parte da nossa prática, né, diária, que deveria fazer, pelo menos, de a gente também se desapegar de algumas coisas desnecessárias que pode ser muito mais importante e necessária na vida do outro do que na nossa. E aí o Cole, ele se mete em algumas enrascadas também, mas é por conta de que ele está no lado radical do sim, dizer sim para tudo, né? Então, se eu estou aqui com o dinheiro do transporte na mão, um único transporte, alguém me diz, eu preciso do transporte, se eu disser sim para aquela pessoa, eu vou dizer um não para mim, que eu vou ter que ir andando para casa, né? Então, o Cole estava nesse nível aí, ó. Vou trazer um pouco mais essa parte do não, né? Do não no sentido de dar limite, né? Como é uma coisa que a maior parte das pessoas talvez seja desafiador, né? Dizer não, né? O dizer sim para agradar, o dizer não. Então, assim, esse dizer não é importante, né, nesse sentido. Quando você diz, esse já é um outro sentido do não. Quando você diz não para outra pessoa, você diz sim para você. Nesse sentido, é importante a gente delimitar o limite em relação às outras pessoas em termos de necessidade, né? Quando você diz não, você delimita o que você realmente quer, suas necessidades, o que você de fato quer, deseja, e em alguns momentos você vai ter que dizer não, eu não gosto disso, eu não gosto desse jeito. Então, quando você parte para esse sentido do não, você cria limites que são importantes para que a outra pessoa saiba até onde ela pode ir, né? Esse limite é importante. E aí, a partir disso, há uma maior troca, né, em termos dessa, ambas essas pessoas, nesse sentido de limite. Quanto mais você consegue expor esse limite, dizer não, mais essa relação ela tem a tendência a se enriquecer, porque as coisas ficam mais claras. Né? E aí, a partir desse ponto, né, que esse sentido do não é importante em alguns momentos também, para você não ser, talvez, invadida, né? Não invadir o seu espaço, não invadir o que realmente, o seu bem-estar, né? E às vezes pode até isso mexer com todo esse, vamos dizer assim, com a autoestima também, né? Esse dizer não mexe com a autoestima também. Você acaba pensando que você não tem valor, porque as pessoas começam a desrespeitar de algum jeito. E aí, a partir disso, você vai delimitando para você restaurar esse possível respeito. Se você mesmo, que você mesmo não consegue se respeitar, que ó, com esse não, né, dizendo não para algumas pessoas ou para a situação, né, se você não consegue fazer isso, como é que as outras pessoas vão dar esse vão respeitar se você não dá o limite? Elas vão saber, na concepção delas, tá tudo ok, tá tudo bem. Mas no momento que você diz não, você demarca e deixa claro para as outras pessoas. É um sentido do não que a gente também deve cultivar. Sim, até algumas pessoas falam muito que se sentem sobrecarregadas justamente por ter dificuldade em dizer não, né? Então tem aquelas pessoas que é responsável por fazer tudo na família, por fazer tudo na casa, por fazer tudo para os amigos, né? Justamente porque não consegue dizer não para os outros, logo também não consegue dizer sim para si próprio, né? Às vezes dizer um não para uma situação, para alguém, é dizer um sim para si. É um tempo a mais que vai sobrar para descansar, para investir numa outra coisa, né? É um limite que vai impor, né? As situações. Isso acontece muito, por exemplo, na questão da criação de filhos.
Então, tem pais que eles trabalham muito e têm um sentimento de culpa muito grande. Então, não consegue dizer não para o filho financeiramente. Então, tudo que o filho pede, dá. Não consegue dizer esse não porque tem um sentimento de culpa lá atrás. Mas, no final, lá na frente, isso vai sobrecarregá-lo. Vai fazer com que o filho apenas crie uma relação financeira, de interesse. Enfim, várias questões. Então, esse dizer não, ele tem a ver com limite, tem a ver com se preservar, com se fazer respeitar, né? Assim como dizer sim tem a ver também com se fazer respeitar, com estar presente, com se importar com o outro e consigo. Eu acho que é um dos grandes aprendizados que o filme nos traz. É o equilíbrio, é você ter um controle, mas para você saber usar o sim e o não de uma forma equilibrada, tem uma coisa que você precisa fazer e saber muito bem sobre si, que é se conhecer. Tem que se conhecer muito bem para saber o que faz limite para você, o que você pode dizer sim e o que você vai dizer não. Tem que se conhecer muito bem. É, isso é um ponto, né? O autoconhecer é bem, né? Conhecer os seus desejos, o que você realmente quer e não quer na sua vida, né? Enfim, nas suas relações. E esse gerenciar, né, as emoções é esse dizer sim ou não, né? Essa filtragem, isso sim, isso não. E aí você vai gerenciando isso. É bem esse norte aí, né? Do gerenciar o sim ou não. Então, esse filme Exatamente. mostra isso também. E de forma resumida, né, fazendo um resumão de aprendizados, eu vou trazer de forma resumida e depois a gente parte para esses os três aprendizados de cada um, tá? Então, assim, hoje a gente viu que a gente não deve, né, um dos aprendizados desse filme é não ignorar ou evitar, né, na questão não evitar oportunidades, né? Não ignore nem evite oportunidades na sua vida quando se apresenta, né? Seja apresentado, você possa, né, dizer sim, né? Porque coisas boas podem acontecer a partir disso. Não deixe o passado tomar conta de você, né? Qual foi o momento que isso aconteceu no filme? Quando o Cal, ele estava ainda vivenciando o término da relação dele, já tinha 3 anos. Né? No momento que ele saiu, ele se deparou com o passado dele, né? Entre aspas, foi a ex-esposa, e aquilo tudo mexeu, e ainda estava mexendo no dia a dia dele, dizendo não, né? Para a vida, para os amigos, para uma série de coisas. Dizer sim abre a sua mente. Outro aprendizado, dizer sim abre a sua mente para novas possibilidades. Né? Experimentar isso. Você é até até eu lançar um desafio no final de semana, por exemplo, você lançar o desafio do sim, dizer sim para tudo nesse sentido, para você quebrar esse padrão e aí, vamos dizer assim, na segunda você restabelecer e fazer o balanço e, enfim, esse filme mostra esse Você acha que é padrão. possível você levar um final de semana todo dizendo sim? E eu pulo fora, velho. É pensar a respeito, né, da possibilidade, né, enfim, é um desafio também que a gente pode Se lançar. você entrar nesse desafio, você me fala, viu? E também, outro aprendizado, não há nada de errado. Né, o que eu falei aqui, né, a questão de doar, né, as coisas para as pessoas, né, se você cultivar esse hábito de doar, é também dizer um sim para essas pessoas que precisam, né, doar roupas, comidas, enfim, que precisam. E também outro aprendizado que eu acho que é um dos mais ricos nesse sentido é viva a vida, né, do modo que você realmente quer, deseja, se sente bem, é feliz. Então, esse é em termos de resumo, rapidamente, e a gente vai recapitular os três para cada um, mas eu já vou passar a fala para a Simone, para ela pegar os três aprendizados dela. Eu acho que vale a pena, né, a gente viver, vale a pena a gente estar tá aberto a aprender coisas novas,
E apesar das decepções, frustrações, não pode ser motivo da gente, entre aspas, deixar de viver, né? A gente ser um morto-vivo, né? Apesar de ter vida, mas em termos de atitude a gente não está vivendo, a gente é um morto, né? Entre aspas. Não. Então, assim, que a gente possa ter vida através das nossas ações, realmente é importante que a gente tenha essa visão e possa, como eu falei, né, o presente é uma dádiva. O que passou é passado no sentido de referência, futuro é uma incerteza, né, o resultado que a gente faz hoje. Então, que a gente possa ter essa clareza desse presente, do aqui e agora, que você pode mudar a sua vida de alguma forma, com atitudes. E dizendo sim em alguns pontos, dizendo não em outros pontos, gerenciando esses momentos. E qual o norte para a gente é saber o quanto eu estou bem, o quanto eu estou, de fato, me sentindo bem com aquela situação, com aquele sim e aquele não. Vou passar a fala para a Simone, para que ela coloque os aprendizados principais dessa noite. É, eu anotei aqui, né, como a gente já tem o hábito de anotar os três aprendizados, eu já anotei. É, um dos primeiros aprendizados que eu coloquei foi que mudar é preciso. E foi dentro daquilo que eu estava falando, né, que a gente falou na live, a questão da mudança. A mudança faz parte da vida. Nós somos seres de mudança e a gente não vive estático. Então, as mudanças, elas são necessárias e vão acontecer na nossa vida o tempo todo. Né? E a gente precisa encarar essas mudanças, né? Ver como desafios, né? A serem superados ou a gente encarar e ser feliz e se divertir. É, e o Cal, as mudanças que teve na vida dele logo no início do filme, ele não lidava muito bem com elas. Então, por isso ele desistia de viver, por conta das mudanças. Outro aprendizado que eu anotei aqui foi, não basta existir, é preciso viver. Né? O Cal apenas existia. Né? Era um morto-vivo, mas ele não vivia a vida. E assim, quantos de nós, às vezes, no dia a dia, na correria, a gente não vive, a gente sobrevive, né? Então, a gente acorda, come, vai trabalhar, volta, come de novo, vai dormir, faz as coisas, mas a gente não vive as possibilidades, as diversões, não ri, né, das nossas piadas, não se diverte com coisas simples, né? E a gente fica como se tivesse um morto-vivo. E aí a gente vai ficando cansado, vai ficando estressado, vai ficando chato. E aí a tendência é cada vez mais a gente dizer não e a vida dizer não pra gente também. Então isso pra mim é muito forte. A gente não, né, não é pra sobreviver, a gente precisa viver. A vida tá aí pra ser vivida, gente. E aí o que eu coloquei aqui como terceira aprendizagem é o ponto de equilíbrio, que é importante pra gente. Eu sempre falo aqui nas lives com o Índio, né, em outros momentos, viver nos extremos é sempre perigoso, né? Viver só dizendo não é perigoso, viver só dizendo sim também é perigoso. A gente precisa se conhecer bem para encontrar o equilíbrio e saber quando dizer não e quando dizer sim, né? Eu sou uma pessoa que geralmente quando eu digo não, as pessoas entendem com muita facilidade, né? Quando eu digo sim também as pessoas entendem. Porque eu me conheço bem. Então, tem coisas que eu sei que não é para mim. Então, eu digo, não. Não, por isso, por isso, por isso. Né? É uma questão minha. Se eu te disser um sim, agora eu vou estar dizendo um não para mim. Porque, às vezes, você diz um sim, vai fazer uma coisa desgostosa da vida, não queria fazer, vai remungando, vai remoendo, vai se arrastando. E acabou que aquele sim que você disse é um não também. Então, a gente precisa saber dizer um não quando é necessário. E a gente também precisa dizer sim e tomar cuidado para não estar dizendo não demais na vida, né? Tá sempre com um não na porta aqui, ó. Não. Bora comigo? Não. Mas eu nem falei a data. Qual é a data? Não. Né? Então, a gente precisa se atentar para isso. Porque às vezes também é confortável dizer sempre não, né? Eu digo sempre não, eu nunca faço nada para ninguém, eu nunca me comprometo com nada, eu nunca ajudo ninguém. Então, é confortável para mim, principalmente se tiver pessoas por aí dizendo sim para você e você não tiver dizendo não. Então, é importante a gente rever, às vezes, nossa política. Estou dizendo sim demais, mas eu estou dizendo não demais. E encontrar o seu ponto de equilíbrio.
E isso vai sempre na questão do autoconhecimento. Se conheça bem e você vai saber a hora certa de dizer sim e de dizer não. Então, esse para mim são os maiores aprendizados que o filme traz. Né? Ele traz muitos, mas esses me chamaram bastante a atenção. E pega nesse ponto, né, do autoconhecimento, para você fazer um processo, por exemplo, de psicoterapia, fazer um processo de coaching, você não precisa estar em uma situação de em relação de depressão, questão de ansiedade. Se o seu objetivo, por exemplo, for de autoconhecimento, você também está apto para estar fazendo uma psicoterapia, um processo de coaching, porque no conhecimento, como a Simone falou, é algo que vai gerenciar principalmente esse sim e esse não. Né? Como ela falou, as pessoas sabem muito bem, né, quando ela diz sim, o não fica bem demarcado. Isso. E isso faz parte do processo de autoconhecimento. Então, meu convite, se você acha que talvez sozinho ou sozinha você não consiga fazer esse processo do autoconhecimento, né, que você faça uma psicoterapia, faça um processo de coach, né, com certeza tem aqui profissionais, você vai encontrar uma pessoa que vai te conduzir nessa jornada, né? Conduzir entre as, mas você faz o seu processo, mas vai facilitar que você possa encontrar as suas respostas, que você possa ter esse processo de se conhecer mais a fundo e, com certeza, a sua vida pessoal, a parte de relacionamento amorosos, essa parte de amigos, amizade, trabalho profissional, com certeza, em todos os sentidos, vão melhorar. Então, esse é um convite, né, que eu faço para cada um e enfatizar esse aprendizado do autoconhecimento. Com certeza é muito importante. Eu digo isso que eu comecei essa jornada, vamos dizer assim, de fato, quando eu tinha 15 anos, né, por livros. E logo em seguida, terapia, né, a faculdade. Mas essa faculdade a gente descobre lá dentro, né, Simone? Que não é para curar nada, né? Não é para... se a gente for para curar alguma coisa, é mais fácil e mais barato a gente entrar numa terapia e trabalhar questões nossas. Lá a gente vai ver tudo no geral, né? Para a gente poder ajudar outras pessoas. Então sai muito mais barato e menos tempo, vamos dizer assim. Sim, então, com certeza. 5 anos de faculdade só para se conhecer, meu irmão. Vai fazer uma psicoterapia, vai fazer um trabalho com coach, né? Um life coach, vai fazer primeiro, até para você decidir se é essa faculdade mesmo que você quer fazer, né? Para poder, né, ver se você consegue levar isso, porque se não for paixão, se não for gosto, você não vai levar, né? Esses 5 anos, você não vai conseguir levar por tanto tempo. Então, exatamente. Importante. E quero aproveitar também esse momento, né, de fazer um convite. Você que ainda não é inscrito no canal Índice Moraes Coach, a gente está buscando esses 1.000 inscritos. Esse canal, né, do YouTube foi criado no intuito de ajudar o maior número de pessoas, né, muito perto ali do 1.000 inscritos. Né, a gente trabalha nesse sentido de crescer e contribuir. E, fora isso, uma semana, né, a questão, dia de quinta-feira, amanhã, sempre falando sobre a questão psicoterapia, coach, e tem outras novidades que eu vou trazer também amanhã, dia de quinta. Sexta-feira, com Isabel, trazendo a estética, bem-estar e autoestima. E dia de segunda-feira, encontro de empreendedores. E quarta-feira, aqui, né, com a Simone, né, geralmente na última semana do mês, e a gente trocando essa experiência, né, esses aprendizados que são importantes para a gente trazer através do filme, que é uma coisa lúdica, que as pessoas gostam, e realmente que a gente possa cada vez mais agregar valores nesses momentos, né, nesses canais, nessas programações que eu falei. E aí eu convido também, para cada um de vocês que estão assistindo a live, sigam a Simone, né, a Simone. Ela atende na clínica, né, tanto presencial como online também.
Ela vai estar falando um pouquinho mais, né, antecipando um pouquinho. Mas sigam a Simone, acompanhem o trabalho da Simone também, que é bem bacana. Ela faz um trabalho com criança, adolescente, né, adulto também. Então, vale a pena seguir o trabalho dela. Né? Além disso, ela também é professora. E agradecer, né, a Simone por mais uma vez estar aqui junto com a gente. Com certeza agrega muito o seu conhecimento e pelo profissionalismo que você tem, com certeza, né, desde da época da faculdade, que a gente se conhece. E realmente, e esse momento, né, eu acredito que para muita gente foi importante esse momento aqui, né, principalmente gerenciar o sim e o não, e o autoconhecimento, com certeza, é importante. Gratidão, né, mais uma vez, Simone, vou passar a fala para você, você fazer as considerações finais, né, o que você quiser falar. Então é isso, gente. O filme foi isso que a gente discutiu aqui, né, essas questões ligadas à mudança, ligadas ao equilíbrio, né, e ligadas, né, à questão do autoconhecimento. Né? A gente precisa se conhecer bem, e isso é uma caminhada, né? Como o Whindersson falou aí, ele começou esse processo aos 15 anos. Né? Eu não sei exatamente dizer quando eu comecei esse processo, mas é uma construção que a gente vai fazendo. Às vezes a gente está no mundo e as pessoas dizem que a gente é assim, que a gente é assado, a gente aprende com nossos pais, aprende na escola, aprende com os amigos, mas a gente precisa definir quem nós somos. Né? Eu trabalho, como o Whindersson falou, na clínica, tanto online como presencial, e eu trabalho muito essa questão do autoconhecimento. Eu acho que se conhecer bem nos ajuda muito nas decisões que a gente vai tomar na vida, profissional, amorosa, de amizades, de investimento, seja lá no que for. É preciso a gente se autoconhecer para conseguir usar com uma certa sabedoria desse não, desse sim, que hora eu digo não, que hora eu digo sim. Né? E ter essa maturidade para lidar com o seu não e com o sim, porque uma coisa que, né, talvez a gente tenha esquecido de falar aqui é que dizer sim ou dizer não tem consequências. E nós também temos que estar preparados para lidar com essa consequência de dizer sim ou não. Quando eu digo não, quando eu digo sim, eu estou abrindo mão de alguma coisa por outra coisa. Né? E a gente precisa ter essa consciência. Por isso que é importante a gente se conhecer para saber quando dizer sim, quando dizer não, encarar o que vem dessa resposta, né, à situação, a alguém, tá bom? Então, eu agradeço a participação de todos vocês, é muito bom estar aqui novamente com vocês, discutindo, né, vocês aí nos escutando, e o que a gente espera realmente é que a gente contribua, né, para o dia a dia de vocês, para reflexões, para mudanças, né, como isso trouxe bem. A gente precisa mudar o pensamento, mas a gente precisa alinhar isso com as mudanças na nossa vida para a gente ter efetividade, né, entender que, de fato, aquilo tem uma importância, uma relevância na nossa vida. Então, acho que esse é o nosso objetivo aqui, acho que a gente tem cumprido. Pelo menos eu sinto isso. Agradecer o convite. Né? Você fala, você aceitou, mas você sabe, né? A gente se conhece lá dentro da faculdade, né? Tem uma parceria, tem um respeito pelo trabalho um do outro. Então, tenho muito respeito pelo seu trabalho, né? Pela sua construção profissional. E acho que é a base desse respeito que a gente se entende aqui, a gente consegue fazer parceria. Com certeza. Gratidão novamente. E eu queria encerrar essa live falando, né? Aprendizado sem ação é mera ilusão, tá? Então, que você possa praticar esses aprendizados é o mais rápido, né? Se for até depois da live, você já praticar isso, né? Porque quanto mais tempo você levar para praticar, você vai esquecer, né? Vem uma série de turbilhões de coisas no nosso dia a dia e levam esse aprendizado, né? Com o vento, com as situações. Então, o mais rápido que você colocar em prática, melhor. A sua vida agradece e a gente também agradece a cada um presente aqui e parabenizar por cada um aqui. Então, gratidão, Simone. Tchau, tchau a cada um de vocês. Uma ótima semana para vocês. Até amanhã, se Deus quiser, Ele quer. Tchau, Simone.